Nessa quarta-feira, a Sucesso Academia de Música promove uma confraternização de alunos no Palhetas Bar, na Avenida Getúlio Vargas, 476. A professora de música da Academia, Clarice Bueno, começou o projeto em 2005. Como que começou a Academia de Sucesso? Bom, a Academia de Sucesso, a Academia de Música, ela começou há 10 anos. Foi quando eu achei importante, né, agregar os alunos, as crianças que estavam ociosas fora de sala de aula. E então eu achei legal, porque a gente conseguiu fazer oficinas bem diferenciadas. É flauta, musicalização, canto coral, violão, teclado. Mas eu tenho ela registrada na minha empresa há 1 ano, mas as atividades mesmo tá há 10 anos já. E quanto à participação, como que pode participar? Bom, isso é por telefone, como são particulares, né? É mensalidade, é 1 hora por semana, e a pessoa liga pro meu celular, né? Que é 9696-6632, para a pessoa se informar o horário, de acordo com a idade, o curso que quer. E eu tenho mais o Yuri Trindade, que é meu sobrinho e é professor de violão, também dá aula durante o dia, porque a gente tem aula de manhã, à tarde e à noite também, alguns dias de noite e alguns dias durante o dia. E sábado o dia inteiro, que é onde abrange mais a parte da musicalização, as crianças menores, que eles têm turno integral na rede escolar. Então, aqueles que não têm aula de música durante a semana, faz no sábado, né? Tem, a princípio, nós estamos com 5, né? Curso, teclado, violão, flauta, musicalização. E a partir de 6 anos, né? E eu tenho uma atividade do EJA, que é a Educação de Jovens e Adultos Musical, né? Que é com o violão, porque está a princípio. Que eles têm a partir de 50 anos, 60 anos, que são atividades também com música. E tem bastante gente participando? Agora, nesse momento, eu estou com 33 alunos particular e nessa sexta-feira agora, dia 4, a gente vai fazer uma confraternização no Palhetas Bar, com a parceria da Letícia e do Preto, particular, né? Mas a gente vai fazer até as 11h30 ou meia-noite, e depois vai ser o bar aberto, as pessoas que quiserem frequentar o bar. Vai ter a apresentação de todos os alunos, tanto do Yuri quanto os meus, da flauta, teclado, musicalização.